بسم الله الرحمن الرحيم باب فضل اتباع الجنائز وقال زيد بن ثابت رضي الله عنه إذا صليت فقد قضيت الذي عليك وقال حميد بن هلال ما علمنا على الجنازة إذن ولكن من صلى ثم رجع فله قيراط وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا جرير بن حازم قال سميت نافعا يقول حدث ابن عمر رضي الله عنهما وعنهما أن أبا هريرة رضي الله عنه يقول من تبع جنازة فله قيراط فقال أكثر أبو هريرة علينا فصدقت يعني عائشة أبا هريرة وقالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله فقال ابن عمر رضي الله عنهما لقد فرطنا في قراريط كثيرة فرطت ضيعت من أمر الله باب من انتظر حتى تدفن وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال قرأت على ابن أبي ذئب أن سعيد بن أبي سعيد المقبري أن أبيه أنه سأل أبا هريرة رضي الله عنه عنهم فقال سميت النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا أحمد بن شيب ابن شيب ابن سعيد قال حدثني أبي قال حدثنا يونس قال ابن شهاب وحدثني عبد الرحمن الأعرج أن أبا هريرة رضي الله عنه عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلي فله قيراط ومن شهد حتى تدفن كأن له قيراطان قيل وما القيراطان قال مثل الجبلين العظيمين باب صلاة الصبيان مع الناس على الجنائز وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا زائدة قال حدثنا أبو إسحاق الشيباني عن عامر عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قبرا فقالوا هذا دفن أو دفنت البارحة قال ابن عباس رضي الله عنهما فصففنا خلفه ثم صلى عليها باب الصلاة على الجنائز بالمصلى والمسجد وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل ابن شهاب عن سعيد بن مسيب وأبي سلمة أنهما حدثاه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نعى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النجاشية صاحب الحبشة يوم الذي مات فيه فقال استغفروا لأخيكم وبه قال حدث وعن ابن الشهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه عنهم قال إن النبي صلى الله عليه وسلم صف بهم المصلى فكبر عليه أربعا وبه قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة النافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة زنيا فأمر بهما فرجما قريبا من موضع الجنائز عند المسجد Caros irmãos, nós estamos a falar do Kitabu Janais, regras relacionadas com o Janaza. Estamos a falar, falamos na lição passada alguns aspectos que Imam Bukhari mencionou relacionado a método ou metodologia que deve ser observado durante o Janaza. Durante o Salat Janaza, hoje vamos falar alguns aspectos concernentes ainda ao Salat Janaza, concretamente as recompensas que a pessoa ganha fazendo o Salat Janaza e a posterior participar no funeral, no enterro, após efetuar o Salat Janaza. O primeiro hadith que vamos mencionar na nossa aula de hoje é relacionado à virtude, de facto, de seguir o Janaza.
Antes, Imam Bukhari traz aqui as palavras de Zayd bin Thabit radiallahu anhu, taliqan. Diz que quando o indivíduo, quando você fizer salat janaza, o teu dever para com o mayit terminou. Se fizer o salat janaza para o mayit, o dever que você tem para com o mayit terminou. وقال حميد بن هلال ما علمنا على جنازة إذن ولكن من صلى ثم رجع فله قراءات. Um dos aspectos que vai ser abordado aqui nos hadith seguinte, como por exemplo o hadith que está a vir, onde Abu Huraira radiallahu anhu diz, aquele indivíduo que seguir o janaza, ele terá a recompensa de um qiraat. Então as pessoas disseram, Abu Huraira já é demais. Todo momento, em toda ocasião, ele tem alguma coisa para dizer. A gente fala, Abu Huraira logo já tem alguma regra a dizer, tem algum hadith. Abu Huraira está demais. Em outras palavras, disseram que Abu Huraira está a inventar hadith. Está a falar coisas da cabeça dele. Em todas as ocasiões, ele tem alguma coisa para dizer. Então, eles foram ter com Aisha, radiallahu anha, esposa do profeta, sallallahu alaihi wa sallam. Então, disseram a Aisha, daquilo que Abu Huraira disse. Então, Aisha radiallahu anha diz que eu ouvi o profeta sallallahu alaihi wa sallam de facto dizer isso, que Abu Huraira radiallahu anha disse, aquele que fizer salat de janaza, ele terá recompensa de um qirat. Então, Umar radiallahu anha diz, então nós perdemos muitos qirats. Qirat não é qirat que nós falamos de salat. Esse é qirat, contar no fim, não contar, contar. No hadith seguinte, nós vamos falar, o hadith explica o que é isso, qirat. Portanto, se você faz o salat de janaza, o teu dever já terminou. Mas se você for para o funeral, se você esperar até enterrar, então você tem dois qirat. Abdullah bin Umar, radiallahu anhu, não sabia deste hadith, da segunda parte deste hadith. Ele só sabia que aquele que fazia salat de janaza ganha um qirat. Então, o que Abdullah bin Umar fazia? Ele só fazia salat de janaza e bazava. Não é? Ele tem este hadith aqui que nós passamos, que aquele que fazia salat de janaza, o dever que ele tem para com o mayit, cessou. É um dever que nós temos, é um direito do mayit, nós fazemos salat para ele, quando morre. E é um dever que nós temos, mas se é um direito dele, é um dever nosso. Então, este é o hadith que ele sabia. Então, ele fazia o salat de janaza e ia-se embora. Por muito tempo ele fez assim. Quando ele se apercebeu deste hadith, que você quando faz o salat de janaza, depois vai para o funeral, para o enterro, você ganha dois qirat. Abdullah bin Umar diz, então nós perdemos muitos qirat. Perdemos muitos qirat. Então, o que isto significa? A questão desses qirat. Então, no hadith seguinte, Imam Bukhari traz Man intazara hatta tudfan. Aquele indivíduo que faz o salat de janaza, espera até o indivíduo, o mayit, ser enterrado. Ou fez salat de janaza, depois foi para o cemitério, não é? Onde o mayit será sepultado. O hadith que é narrado por Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, que este narra de Sa'id al-Maqburi, que ouviu o Abu Huraira radiallahu anhu dizendo que ele ouviu o profeta sallallahu alaihi wasallam falar do hadith que nós mencionamos já há pouco. Nota na narração que também é atribuída a Abu Huraira radiallahu anhu, ele diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, aquele indivíduo que presenciar o janaza e fizer o salat janaza, ele terá a recompensa de um qirat. E quem fizer o manshahida hatta tudfan, fez salat, depois ficou até que o funeral fosse realizado, ele ganha dois qirat. Foi perguntado, o que são esses dois qirat? Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, mithlul jabalainil azimaini. Dois qirat é igual a duas enormes montanhas. Duas enormes montanhas. A recompensa é igual a duas grandes montanhas. Ibn Hajar Asqalani aqui no seu comentário diz que kutiba lahu qiratan min ajrin. Ele terá recompensa de dois qirat.
أخفهما في ميزانه يوم القيامة أثقل من جبل أحد. Tem dois qirat. O qirat menos pesado supera a montanha de Uhud em termos de recompensa, no peso, na balança, no dia da Qiyama. Supera a montanha de Uhud. Só você fazer o salat janaza, depois ir para o cemitério, você ganha dois qiratos. Um qirat, o insignificante, aqui, se nós quisermos dizer que um pesa mais que o outro, um tem mais peso que o outro, o menos pesado, a recompensa, não é? No dia de Qiyama, no prato da balança, penderá mais do que a montanha de Uhud. Esta é a recompensa que o indivíduo ganha ao fazer salato janaza, presenciar salato janaza, depois estar presente no cemitério. No primeiro hadith, quando nós falamos aquele indivíduo que fizer salato janaza, não é? Terminou a sua responsabilidade. No outro hadith vem فَخَلُّ بَيْنَهَا وَبَيْنَ أَهْلِهَا. Os familiares têm aqui um dever de enterrar. Portanto, este era um direito que você tinha, que já preencheu, mas se você for a participar no funeral, no enterro, a recompensa é ainda maior. O capítulo seguinte, Imam Bukhari traz salat subyan ma'an-nas al-janaz. Salat janaza, onde estão adultos e crianças juntos, não existe nenhum problema quanto a isso. Não é? Este hadith nós também já passamos, então não vamos entrar aqui em pormenores ou detalhes. Outro aspecto é a salatu al-janaz bil-musalla wal-masjid. Salat janaza no musalla, num lugar aberto, num campo ou num lugar próprio, e salat janaza no masjid. Nós já vimos falar disso de forma bem resumida quando estávamos a falar aqui de permissibilidade ou não, oposição dos imamos no que diz respeito ao salat janaza no masjid. Aqui o hadith que Imam Bukhari traz é aquele hadith que nós passamos onde o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para os seus companheiros: façam salat para o vosso irmão Najashi, que faleceu no Habasha. E a narração diz que o profeta saiu para o musalla e lá fizeram salat, o quatro takbir, salat janaza. Portanto, é a primeira parte aqui do capítulo que Imam Bukhari traz. A salat janaza, janais bil musalla. Musalla, Imam Bukhari, outra coisa que Imam Bukhari aqui pretende, não é, estabelecer a sua posição, é quando a regra do musalla é a mesma regra do masjid. Não é? É a mesma regra do masjid. Assim como o hadith fala no Eid. No Eid, o profeta saía para um lugar aberto, estava fazendo o salat lá no musalla, e as senhoras que estavam impuras, o profeta sallallahu alaihi wasallam, elas tinham que afastar-se, estar distante daquelas que estão a fazer o salat. Portanto, o Imam Bukhari quer com esta parte também falar que é a mesma regra que se aplica. Assim como fez no musalla, o profeta podia também se fazer no masjid. Mas há quem possa não aceitar isso, que não é suficiente para provar aqui o princípio da permissibilidade de fazer salat janaza no masjid. Imam Bukhari traz aqui o hadith que diz, hadith que narra também para Abu Huraira, que o profeta sallallahu alaihi wa sallam, por outra, este é hadith de Abdullah bin Umar radiallahu anhuma, acerca de um judeu. أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة زنيا. Os judeus trouxeram, um grupo de judeus vieram junto ao masjid profeta sallallahu alaihi wasallam com um homem do seu grupo, dos judeus, e uma mulher que haviam cometido zina, adultério. فأمر بهما فرجما. O profeta ordenou que eles fossem apedrejados à morte. Farujima qariban min mawdi' al-janaz inda al-masjid. Isso aconteceu num lugar próximo onde se faz salat janaza, próximo ao masjid. Se nós formos a ver aqui, o Imam Bukhari, ao trazer isto, o título que traz fala também do salat janaza no masjid. Ibn Hajar, no seu comentário, fala que o profeta menciona hadith de Aisha, que o profeta sallallahu alaihi wasallam: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سهيل
ibn Baydha illa fil masjid. O profeta fez salat de janaza para Suhail ibn Baydha no masjid. Ainda traz aqui Ibn Hajar dizer que Umar radiyallahu an fez salat de janaza de Abu Bakr radiyallahu an no masjid. Suhaib radiyallahu an fez salat de Umar radiyallahu an também no masjid. Portanto, wudiat al-janaza fil masjid tujah al-mimbar. E o janaza no masjid foi colocado na direção do mimbar. Quer dizer, salat Abu Bakr radiyallahu an foi feito no masjid. Salat janaza de Umar radiyallahu an foi feito no masjid. O profeta fez salat janaza de Suhaib também no masjid. Aqui a permissibilidade. Nós vamos, como falamos aqui no passado, posições dos imãs, não é? A posição de imam Abu Hanifa, ele diz que o mayit é najasa, é impureza. Portanto, não pode ser feito salat no masjid. É impureza. Enquanto que outros imãos dizem que não se trata de impureza. A impureza surgiu pela saída da alma com o ghusl, right? Então, aqui o mayit está limpo, já pode entrar no masjid. O receio, de facto, é de sujar o masjid. Se há este receio de sujar o masjid, então é melhor não trazer o masjid, fazer em outro lugar. Mas se não há este receio, não existe nenhum problema de se fazer salat de janaza no masjid. Portanto, estas são aqui as posições que o Imam Bukhari traz para mostrar a permissibilidade de se fazer o salat de janaza também no masjid. باب ما يكره من اتخاذ المساجد على القبور. Proibição de fazer masjid nas sepulturas ou se construir aquelas casotas nas campas, pôr tendas nas campas. Nós vamos encontrar aqui várias situações, em particular o hadith que Imam Bukhari traz relacionado a esposa de Hassan bin al-Hassan bin Ali radiyallahu anhu. O Imam Bukhari traz aqui ta'liqan, diz quando Hassan bin al-Hassan bin Ali radiyallahu anhu faleceu. Aqui estamos a falar de bisneto do profeta sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin al-Hassan bin Ali radiyallahu anhu, bisneto do profeta sallallahu alaihi wasallam. Quando o bisneto do profeta faleceu, este Hassan bin Hassan, a sua mulher de Hassan bin Hassan, colocou uma tenda no qabr de Hassan bin Hassan bin Ali. Colocou uma tenda e ela ficou lá no cemitério, não é? Ficou lá no cemitério, não é? Aquelas coisas todas que vocês podem já entender, não é? Muito sentimento, não é? Pelo marido, aquelas coisas todas, vocês já sabem, né? Quanto tempo ficou isso, essa tenda lá? Um ano ela ficava lá, não é? Ficava aí, acho que estava a fazer companhia, né? Portanto, estava a fazer o quê? Está um sentimento. Você não tem pessoa que tem sentimento para ti, o problema é teu. Chamar. É o que aconteceu. Por quê? Não está aqui revelado. Não está revelado por quê. Olha, mais explicam, cada um fala coisas dele. Por isso eu também falei minha. Estava com sentimento, talvez. Thumma rufi'at. Depois, ela removeu aquela tenda, depois de um ano. Fasamiu sa'ihan yakulu, ala hal wajadu ma faqadu. Ouviu uma voz a falar. Já encontrou o que ela estava à procura? Não é? Fa'ajaba al-akhar, bal ya'isu fanqalabu.
Então, alguém respondeu, se ela ficou desesperada e removeu a tenda e foi-se embora. Ela removeu a tenda. Quando removeu, ali surgiu esta voz. Encontrou o que ela estava à procura. Disse, não, ela ficou desesperada, cansou e removeu a tenda e foi-se embora. Quem é este que disse isso? A dita aqui não está a dizer quem é que disse. Os comentadores não calam, né? Falam tudo, cada um traz posição, disse isso, diz aquilo. Mas a posição mais adequada que foi mencionada aqui no Ibn Hajar, ele diz que provavelmente tenham sido jinnis soles, jinnis piedosos. Então, estavam aí a assistir a situação dela, então falaram. Ela já tirou por quê? Já encontrou o que queria? Ela disse, não, não encontrou. Já cansou, foi embora. Portanto, aqui, Imam Bukhari, ao mencionar este hadith, o tema Mayukrahu min ittikhad al-masajid ala al-qubur, a proibição de fazer o masjid na campa, ela não fez o masjid. O que o Bukhari quis dizer? Se você vai ficar um ano lá, ou o tempo que você for a ficar, você vai fazer salat. Você vai fazer salat. Óbvio que você vai fazer salat. Então, é detestável esta prática, fazer salat naquele lugar onde tem campas. Esta é aqui a posição que Imam Bukhari traz, não é, ao mencionar este hadith juntamente com este capítulo. Para terminar, hadith de Aisha radiallahu anha, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse na doença que lhe levou a morte, que Allah la'ana Allahu al-yahuda wa an-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihi masjidan. Que Allah amaldiçoa, ou Allah amaldiçoa os judeus e os cristãos que fizeram a campa dos seus profetas como masjid, lugar de adoração. Fazem a campa dos seus profetas como lugar de adoração. Aisha radiallahu anha diz: وَلَوْلَا ذَلِكَ لَأَبْرَزُوا قَبْرَهُ غَيْرَ أَنِّي أَخْشَى أَن يُتَّخَذَ مَسْجِدًا. Se não fosse por este hadith, Aisha radiallahu anha diz que o qabr do profeta sallallahu alaihi wasallam também estaria exposto. A questão é que eu tive o receio que as pessoas fizessem campa do profeta também como masjid, como lugar de adoração. Aqui nós passamos a entender que Aisha proibiu que fizessem isso. Nós vamos encontrar esta posição também, como se Aisha proibiu que as pessoas que fosse vedado o lugar, como ela disse, se não fosse pelo hadith que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que Allah amaldiçoou os judeus cristãos por terem feito a campa dos seus profetas como lugar de adoração, então eu deixaria que a campa do profeta as pessoas tivessem acesso, até que de facto depois do falecimento do profeta sallallahu alaihi wasallam foi enterrado na sua casa no quarto ali de Aisha, as pessoas iam lá visitar diretamente na campa, iam lá visitar a campa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Só que depois várias coisas aconteceram, não é? Até que foi vedado por completo o acesso à campa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Nós vamos para o ziara no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam, tentamos espreitar naquelas portas. Você até pode entrar naquela porta, não vai ter acesso à campa do profeta. A campa do profeta está selada em todos os sentidos. Há fotos que circulam na internet, a campa do profeta, não é verdade. Não há acesso à campa do profeta. Está selado com barras, até lá embaixo, porque houve a tentativa de se roubar o corpo do profeta. Então, a história que vocês já ouviram, essa história, isso é história, que eu tive a oportunidade de acompanhar a história mais por perto e no museu, em Riyadh, até tivemos oportunidade existe uma demonstração como está a campa do profeta sallallahu alaihi wasallam, como era o surgimento daquela cúpula que está na campa do profeta, o incêndio que teve lugar no Masjid Nabawi, né, naquela cúpula, tudo isso. Portanto, o que eu quero aqui dizer é que a campa do profeta ninguém tem acesso, ninguém entra para lá. Ninguém entra. Ali, quando a gente está naquela porta, fazemos salam, a direção é aquela. Está o profeta, Abu Bakr, Umar. Não é? Mas, por mais que você espreite, não vai ver nada. Não tem nada. Então, não há necessidade. Você quer ir lá, espreitar, etc. Não vê nada. Porque está selado.
está fechada em todos, em todas as direções, não é? Ali na campa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então, com este receio também que as pessoas fizessem a campa do profeta sallallahu alaihi wasallam como lugar de adoração, Aisha radiallahu anha, se não existisse este receio, então a campa do profeta estaria exposta. Mas o receio existe, por isso que imaginemos hoje, com aquela vedação, o que as pessoas fazem? Imaginemos se tivesse acesso à campa, né? Que tipo de coisa as pessoas fariam? Portanto, este é um pouco, se nós tivéssemos aqui slides, né? Aula com slides, eu talvez podia trazer um projetor para mostrar a vocês exatamente como, o que eu estou aqui a dizer em termos de daquilo que eu pude ver, né? Tenho também algumas fotos daquilo que é o masjid do profeta, não é? O masjid naquela era, é uma coisa que foi projetada, não é? Foi desenhada, mas dá para termos uma percepção, o lugar da Ashab Sufa, quanto o masjid foi ampliado, mesmo neste hadith, não é? Quando foi ampliado o masjid Nabawi, a casa da Aisha foi colocada de tal forma que as pessoas não fizessem salat tendo a campa do profeta sallallahu alaihi wasallam como qibla, para evitar qualquer possibilidade, como se estivesse a fazer a adoração na direção da campa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Mas aqui só estamos a falar sem uma demonstração, talvez poderá a percepção poderá ser um pouco mais difícil, mas isso também não interessa muito, né? É a coisa entre aspas. O que nos interessava aqui dizer, que Aisha disse, se não fosse pelo receio, não é? Deixaria também a campa do profeta exposta, mas que tivesse acesso, mas existe o receio, por isso que foi fechado e foi impedido. Vocês sabiam que tentou-se roubar o corpo do profeta sallallahu alaihi wasallam? Nunca ouviram falar disso? Ah, vão ler. Isto aqui vocês vão ler para entender um pouco a história. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.